Olha pra área, Didi. Pareceu ter usado o braço. Valeu, Rincón. Vai chutar de pé direito, ó. Bom! Por izquierda para Freddy Rincón, dejó por el camino un hombre, la pide el Tino, a Freddy Rincón le pegó, gol, gol, golazo, gol, golazo, linha de fundo, olha o cruzamento, a sobra do Rincón, aí ele leva perigo, pé direito, bateu a bomba, gol, é do Corinthians.